A ter desenvolve projetos sociais nos municípios através dos grupos de mulheres. Nós conhecemos o grupo União Feminina de Charqueadas, um grupo unido, animado e cheio de energia. Um grupo formado por mulheres de várias profissões. São artesãs, pescadoras, agricultoras, pecuaristas familiares e assentadas. Para elas, o dia de encontrar o grupo é o dia mais esperado do mês. Aí você já fica pensando naquele dia para ter uma folguinha, né? Senão a gente não folga nunca, né? Sabe o que é o grupo todo? Todo dia tem uma coisa para fazer. Aí a gente planeja, tal dia não vou fazer nada que eu vou para o grupo. Os peixes, tudo isso aí, tudo pode esperar, mas o dia de eu vir, é o dia de eu vir. Não, não tem nada. O dia que a gente está marcado para a gente vir, a gente fica ansiosa. Uns dois dias antes já começa a ficar adrenalina. Louca para vir. É muito bom. Esse grupo ele é resultado de um projeto maior, né, da proposta da chamada Pública de Agroecologia, que a gente começou a desenvolver aqui no município de Charqueadas a partir de 2014, e a partir das primeiras reuniões com as famílias. As 24 famílias que o município de Charqueadas, então, no lote da chamada tinha que atender, destas famílias, algumas dessas mulheres estavam nas reuniões né, com seus familiares e ali, fazendo um DRP, surgiu, então, a partir das falas delas, olha, que fosse criado um grupo de mulheres. Então, isso foi no final, entre outubro e novembro de 2014. No início do ano, então, por março, começaram as primeiras reuniões, né? E aí, a gente começou todo um processo de sensibilização e mobilização para trazer outras mulheres para o grupo. E aí, oficialmente, a fundação da União Feminina de Charqueadas, tendo a Emater como a frente desse trabalho, é no dia 22 de maio de 2015. O grupo começou com apenas quatro participantes. Vânia, Nessi, Iracema e Marlene estão entre as que fundaram o grupo, que hoje conta com 18 mulheres. Marlene, o que, que esse grupo mudou na sua vida? Olha, para mim mudou tudo né Porque esse grupo aqui ó para mim chega aquele dia sentar assim, tal dia a gente já está se preparando um dia antes né para que aí a gente se reúne com as, com as gurias né são tudo amiga, tudo conversa uma outra assim ah, para mim é tudo né esse grupo é maravilhoso. É muita coisa aprendi aqui no grupo. A todo, toda vez que a gente vem, é uma coisa nova que tu, tu entra de um jeito e sai do outro. E pode ter certeza que sai bem melhor do que entrou. Porque esse grupo renovou muitas pessoas e mudou a vida de muitas pessoas também. O primeiro dia que a Letícia chegou na minha casa me convidando para vir para cá, eu me assustei. foi um choque. O <laughs> que, que eu vou fazer lá? Mas daí, né, comecei a vir. Era nós quatro, depois fomentando, já temos 17, 18 mulheres. Semos todas amigas e é muito bom estar aqui com elas. Vani, como é que é para ti participar desde o início aqui do grupo? É, para mim é uma satisfação muito grande, pai, eu gosto muito. Aquela mulher ali é uma guerreira, a Letícia, viu? Ela ali é muito parceira, muito amiga, nós temos tudo a agradecer a ela. Essa união nossa aqui, ela sempre faz a gente ser amiga, sabe? Conversar, uma passa o problema de uma para outra, né? E é muito bom lá, ah, não tem explicação. Entre as atividades também está o projeto Sacola de Leitura. Bom, esse projeto ele foi implementado esse ano, então é algo muito recente, mas assim que a gente está tendo um resultado bem interessante. O objetivo do projeto da Sacola da Leitura é justamente levar a literatura, levar a leitura para esse grupo e também para outros grupos de mulheres que a gente vem desenvolvendo trabalho aqui no município de Charqueadas. Então fazer uma aproximação, porque o hábito da leitura é uma coisa que vai se perdendo. Então ele funciona assim, a cada final de encontro, elas olham na sacola um livro que seja do interesse... E aí as temáticas são as mais variadas possíveis, né? Revistas de artesanato, livros de autoajuda... Material que a gente tem recebido de doações da comunidade... E recentemente da Biblioteca Pública Municipal... E da Coordenadoria de Cultura do município... Que adoraram e se engajaram no projeto. Então é isso, elas levam os livros... E no encontro seguinte elas devolvem... E a gente vai fazendo essa rotatividade. Ao mesmo tempo... A gente está fazendo uma leitura coletiva dos, de contos né, de uma escritora aqui da nossa região. E no mês de outubro, que é o mês dedicado né, às, às feiras do livro, a gente vai estar tá realizando então um bate-papo com essa autora, que elas estão a partir desses contos, então, fazendo essa aproximação. Dona Nessi é pescadora e encontrava dificuldade para algumas atividades que envolviam a leitura, pois não foi alfabetizada. Então, a gente, o grupo e nós, De Matéria, sensibilizado com, com a, a situação né, em questão, a gente conversou então com a dona Vilma, que também é integrante do grupo e que trabalhou como alfabetizadora muitos anos no assentamento 30 de Maio, aqui de Charqueadas, se ela poderia nos dar né, um auxílio para que a gente pudesse então trabalhar a proposta da alfabetização. E daí per, me perguntou se eu estava disposta a ensinar na NECI, a na NECI. E a Dona Nessi estava também disposta a aprender e eu disse que sim, né? Então a gente começou ali já ficou marcada a primeira aula e na primeira aula foi assim um sucesso porque o interesse da aluna eu jamais esperava que ela estava tão disposta a aprender, né? E assim como como eu alfabetizo ela em cima da realidade, conforme ela chega a gente conversa o assunto e ali a partir daquele assunto começa sendo alfabetizada aquela palavra. A primeira palavra que surgiu da vida dela foi a palavra barco, porque ela vive dentro de um barco, né? É, eu me criei pescando, né? Não tive oportunidade para estudar. E aí depois eu passou o tempo, não me interessei. Aí agora eu quis aprender. Ah, tá sendo especial, né? Eu não sabia nada. Agora estou conseguindo. Estou devagar ainda. E é um, é um trabalho bem interessante, porque uma vez por semana a dona Vilma vem, é um trabalho voluntário dela. A, a EMATER disponibiliza o local para fazer as aulas, né? o material, impressões. né dona Nessi tem, vem com outro ônimo para o grupo, já se sente integrada, já está conhecendo o mundo das letras de uma outra forma, numa outra perspectiva. Depois da primeira palavra, Nessi queria aprender a escrever o sobrenome do marido. Para então... Assinar o nome de casada. Ela chegou e me pediu como é que se escreve Duarte. Eu fiquei meio surpresa, né? Por que dona Nessida Duarte? Não, porque agora eu sei escrever e eu quero me casar. Vou assinar o meu nome completo. Du A. T. Daí eu ia me casar para poder seguir direitinho, né? Uhum. Aí eu tinha que mudar o nome, né? Já fazia 40 anos que a gente vivia junto, mas não tinha casado. Então a alfabetização trouxe até essa novidade na tua vida, o casamento. Né? Foi. Como uma brincadeira em uma festa junina, Letícia levou o violão para cantar em um encontro e acabou descobrindo um talento do grupo. Então, se formou o coral União Feminina de Charqueadas. A gente estava aqui nas festividades e, na ocasião, eu trouxe o violão para cantar, para fazer a apresentação para elas. E aí comecei a perceber que todas tinham um potencial muito grande para cantar coletivamente. Segurias, vamos cantar uma música junto? E a gente cantou Felicidade, né, do Lupicine Rodrigues. Eu disse, não, daqui hoje nasce o coral do União Feminina e de lá para cá elas nunca mais pararam de cantar. Então, todos os eventos que tem aqui no município, elas são chamadas para cantar, são bem requisitadas. Eu digo para elas que elas têm agenda de show, né? É contagiante, né? Eu acho que isso fez com que cada uma delas se tornasse uma referência e tivesse uma identidade. Olha, eu faço parte de um grupo e isso acho que vai motivando as outras coisas que vêm, né? A questão da, do embelezamento, né? Da maquiagem, de estar esteticamente bem apresentada para fazer a apresentação, as combinações de roupa, enfim. E também a própria organização, a dedicação vocal delas, né? De de pertencer a um grupo dessa questão mesmo do espírito do, do coletivo de ter uma identidade mesmo né é isso é um trabalho de empoderamento de resgate e principalmente um significado de, de olha eu pertenço a um grupo eu sou da união feminina e realmente vestir a camiseta e ter orgulho de vestir a camiseta né isso é muito bacana ah é um orgulho tem paixão né eu adoro o dia que tem que vir pro, pro grupo assim para mim eu deixo tudo de lado para faço meu serviço um dia antes só amanhã eu estou indo. Tu acha que essa atividade, essa participação tanto no grupo quanto agora no coral, trouxe mais motivação, mais autoestima para ti? Toda a vida, para nós todos, eu acho, né? Muito bom. Eu adoro estar aqui. E o artesanato também está entre as atividades. No dia da gravação, elas fizeram um trabalho pensando em um passeio que vão fazer no fim do ano. Todo ano a gente faz né, um caixinha do grupo e elas pagam uma mensalidade só para a gente poder utilizar esse dinheiro para a excursão. O grupo tem uma conta poupança no Cicred, todo mês, então a gente vai fazendo depósito ali. Esse ano, excepcionalmente, a gente conseguiu fazer duas excursões. Em fevereiro elas tiveram passeando no Cisne Branco, em Porto Alegre, né? Então, elas adoraram. E esse ano, elas decidiram que elas querem. Muitas não conhecem o litoral gaúcho, então esse ano elas querem se preparar para ir para a praia. Então, elas estão se organizando para essa excursão. E hoje, a atividade é justamente produzir um chinelo né, com pedrarias para que elas tenham já uh, o kit completo para conhecer o litoral no final do ano. É o trabalho de formiguinha, só que elas não processam inverso. Elas estão trabalhando no inverno para poder aproveitar no verão.